Fala galera do canal Roleplay Games, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Hooligan, tudo tranquilo? Estamos aqui para mais um vídeo de World of Warcraft aqui no canal. E eu sei que eu tô sumido, galera, mas é por um bom motivo, tá ligado? Eu tava mexendo aqui com o meu PC, dando uma configurada e tal, para poder jogar mais jogos. Agora eu tô conseguindo rodar um Paladins aqui num gráfico daorinha, tá ligado? E aí eu fiz umas configurações, troquei de teclado, ó o barulhinho que gostoso, ó. E eu vou fazer um vídeo em breve mostrando tudo isso pra vocês, tá? Eu só não consegui postar mais vídeos na semana passada porque acabou que ficou bem corrido, eu tô trabalhando bastante. E aí logo volto à faculdade também, a gente já tem que começar a adiantar as coisas. Mas, vamos postando vídeo sempre que possível, tá? Eu vou tentar manter a frequência de um vídeo por dia, que é o mais legal, que eu curto pra caralho jogar WoW, curto muito fazer vídeo aqui pro canal. E ainda mais que agora vem um patch novo, né, galera, que tem muita novidade. Tem questão de level dos mapas, tem questão de drop de dungeon, tem muita coisa nova que a gente pode explorar. E a gente vai com certeza upar mais personagens, tá? Só que o vídeo de hoje, ele se trata de uma parada que um inscrito me mandou nos comentários do último vídeo lá. Na verdade, no vídeo do Demon Hunter que eu fiz farmando as quests mundiais. Ele falou, ô Hooligans, você tá perdendo muito tempo, cara. Eu faço essas quests mundiais aí muito rápido, porque eu não preciso ficar procurando o grupo. E isso é por conta de um addon que ele me falou, é o World Quest Group Finder. Eu vou deixar o nome do addon na descrição aí pra você poder instalar, tá? E eu vou mostrar pra vocês certinho como é que funciona. O nome do inscrito que deixou o comentário lá é o Dudu. Valeu, Dudu, muito obrigado, cara. É por causa de inscritos como você, que a gente sempre mantém vídeos aqui no canal, que a gente anima de fazer conteúdo, tipo, e sem contar que é uma dica que a gente pode passar pra muita gente que ainda não sabe, tá? Até o pessoal da Guild Game of Thrones não sabia desse rolezinho, e aí a gente vai demonstrar na prática aqui. Instalei o Group Finder, tá? Ele não aparece nada na tela, só que aí é o seguinte, a gente tem que procurar uma quest mundial. Vamos nessa aqui, que dá 3.1 bilhões... Que a gente tem que upar nossa arma artefato, que está no level 72, indo pro 73, falta 18 bilhões. E aí, qual que é o rolê? Vamos lá, eu acho que tem que matar aquele bichão lá. Comandante morto. Aqui tem um baúzinho, delícia. E eu não sei se vocês sabem, mas eu fiz o último vídeo de Demon Hunter, então deixa eu atualizar vocês como é que tá o meu paladino aqui. Ele tá 929 de level e eu consegui dropar um segundo lendário. Eu acho que eu dropei até em vídeo, foi quando eu fiz uma raid com a galera. Foi o primeiro vídeo da raid lá do... Ai, caramba, como é que chama? A raid do Antorus, a raid do Argus, que agora liberou o boss e a gente vai gravar o vídeo também. Aí eu dropei essa parada aqui, velho, e é muito boa porque ela ativa uma segunda carga da minha luz do protetor. Ou seja, eu tenho duas curas quando eu estiver mobando lá. Se o healer não estiver aguentando me curar, eu posso usar duas curas, tá? O que mais que eu tenho pra mostrar pra vocês? No mais, é itens dropados mesmo. Eu não fiz mítica semana passada, me fudi. Vamos lá no boss, que o addon ativa automaticamente, galera. Isso aqui que é maneiro, tá? Eu vou chegar perto da quest, você vai ver que ele vai apitar e ele vai aparecer aqui na onde tá a mãozinha. Olha lá, ó. Comandante, tananã. Aí eu clico pra iniciar um grupo. Você já clica mais uma vez, ele não encontrou nenhum grupo, mas eu vou fazer o grupo aqui, ó. Eu cliquei, ele vai criar um grupo. Você vai ver que já vai ter gente que vai me adicionar aqui, ó. Vai me adicionar, não, no caso vai abrir um grupo comigo. E aí eu vou startar o boss. No caso, como eu sou o líder do rolê aqui, eu já vou até começar, né, porque eu tô meio tanquinho. Aí dá pra dar umas porradinhas nele aqui. Só que é muito ruim pra eu poder finalizar por causa daquela conta de Deus ser tanque. Se eu tivesse muito ali na beira, ele teria me jogado pra fora do abismo. Tem hora que não funfa, velho. Mas a maioria... Aqui a gente deu azar. A gente foi fazer o primeiro vídeo aqui. Primeiro coisa e não apareceu nenhum grupo disponível. Geralmente, quando a gente clica nesse íconezinho aqui, ele já fala, ah, tem dois grupos fazendo, três grupos. E isso aqui funciona o quê? Pra World Quest, funciona pra quando você for fazer uma fenda, no caso, invasão. Você pode fazer a invasão maior, menor, usando esse addon que dá certo também. Quest do tipo invasão, que você precisa matar um boss, alguma coisa assim. Tudo conta como mundial, e aí o addon apita aqui, você vem e clica pra achar grupo. É muito bom quando você não tem uma carga aqui, por exemplo, ó. Eu vou evocar o meu mecatrage. Com o mecatrage eu consigo zergar o bichão bem... Ah lá, você viu que entrou o grupo aqui, ó. O cara veio pra fazer a mesma quest, ele tem o mesmo addon que eu. E aí ele deu pra procurar grupo.
E ele encontrou o meu grupo, então ele já entrou aqui pra matar. Ele deu sorte que eu já tô usando o meu Mecatrage. Mecatrage bolado. E eu espero que o meu teclado não esteja fazendo muito barulho, incomodando, mas eu gosto desse tic-tic-tic-tic-tic das teclas. Quando você termina de fazer a quest, matar o boss, automaticamente ele já aparece pra você aqui, ó. Gostaria de sair do grupo ou vai ficar nele? Aí você já não sai no grupo, tá? Porque quando você for pra outra quest, ele vai aparecer de novo, você já entra num grupo pronto, tá? Outra coisa, não esquece de pegar o loot antes de clicar pra sair do grupo. Pode ser que você mude de servidor e aí o boss desapareça e ele apareça vivo aqui, porque você mudou de servidor, né? E aí você perde o lootzinho. Perder não perde, porque chega pelo correio depois, né? Essa aqui ele não apitou. Mas vamos fazer, eu vou tentar chegar nessa invasão aqui, ó. Eu vou descer, eu vou chegar nessa outra quest de 3.9 bilhões, a gente vai fazer ela. E depois eu vou fazer a invasão pra vocês verem como é que o Addon funciona, tá? Vamos fazer um negócio bem explicadinho pra ficar bem maneiro. E vocês sentirem vontade de baixar isso aqui. Porque é uma mão na roda, principalmente pra quem é DPS e precisa de alguém tankando os mobs pra você matar. Porque DPS vem aqui, dependendo do bicho que você pega, ele te dá uma porrada que já vai tudo a vida, né? E às vezes é muito dano em área também, não dá pra segurar. Se você for um mago, alguma coisa que não tem um sustain bem forte, já é mais complicado. Deixa eu só aproveitar que eu tô passando por aqui. Pegar esse maluquinho aqui que me ajuda para arregaçar nas missões. Eu vou aproveitar, vou usar meus items. Chique Mirso. Usar meu Coda. Eu preciso urgente de umas montarias mais profi, que essa aqui tá complicado, viu, véi? Esse codo aqui horrível. Eu não fiz as quests eu vou fazer as quests lá da Costa Partida só pra pegar aquele cavalão de paladino. E aí eu vou trazer vídeo aqui pra... Ah, você viu? Já apitou aqui, ó. Aí você já dá o iniciar. Clique no botão direito. Ah lá, eu encontrado um grupo. Cliquei, ele já dá pra eu dar um bagulete aqui. Pá! E os caras já vão provavelmente estar matando o bichão aqui. Se não tiver... Cadê? Você viu aquele teleporte? Eita porra! Já mataram? Ah, tá trolando, hein? Tá trolando! A gente tá com azar, galera, mas vocês viram que o Addon funciona. Ah, clique para listar o grupo novamente. Aí, por exemplo, apareceu pra mim listar o grupo novamente. Aí se alguém precisar fazer essa quest, ele vai entrar no grupo. Olha lá, entrou no grupo. Esse maluquinho que entrou. Boa. E aí o boss vai nascer aqui, porque a gente tá nesse servidor. Só que tem que esperar nascer, cara. A gente não tá dando um pinguinho de sorte. Vamos matar esses bichos aqui também. Ajudar os malucos a matar. Aproveitar que a gente não tá fazendo nada. Vamos ser friend da galera. Até o boss nascer, porra. Eu jurei pra vocês que eu achei que ia ter atualização agora, que os orcs iam ficar com a coluna reta. Eu tava até com vontade de trazer o meu guerreiro da aliança pra horda. Olha lá, ó, os caras começaram lá. E transformar ele em orc, cara. Mas eu tenho um guerreiro orc aqui já, level 100. Aí meio que seria desperdício, né? Eu vou ver se eu upo ele. É muita coisa pra upar, pouco tempo, infelizmente. Vocês me falam, upa um do 1 ao 110 de novo. Eu não consigo, galera. Infelizmente, tá tenso. Dá pra fazer alguns vídeos, por exemplo, o DK. DK é uma delícia de tankar de DK. E eu tenho um que tá level 60. Eu acho que eu vou trazer um videozinho pra vocês só verem aqui como é que tá o rolê. Como que é tankar mais ou menos dele naquele nível, né? E aí a gente vai fazendo. Tá vendo? Ó, terminou. Matamos o bicho. Pega o loot. Não esquece de pegar o loot pra você não ter que esperar o correio chegar depois. E aí você dá um sair. Saiu, você tá livre de compromissos com a galerinha. Cada um vai pro seu canto. E a gente vai fazer a fenda... Caraca, vamos lá na fenda maior? Vamos lá na fenda maior que... O ruim é só essa caminhadinha, cara. Como eu queria voar nesse mapa. Seria um sonho. Tem que fazer as quests, rachar, eu tenho que sentar aqui uma hora e rachar de fazer quest em Suramar pra pegar a reputação com os noctívoros. E aí depois fazer os outros banguezinhos lá e poder voar nesses mapas, mano. Porque, né, ficar dependendo dos outros toda vez que eu for upar um personagem é complicado. Complicado, a galera já me chama de noob, que eu sou um câncer pra comunidade do WoW, os molecada fala aí. Mas sabe que eu não tô nem aí, velho. Eu faço vídeo muito porque eu gosto mesmo de trazer conteúdo pra vocês aqui. Tanto que a ideia do vídeo hoje nem fui eu que tive. Foi um inscrito que ele deu a call. Ó, por exemplo, aqui ó. Aqui é uma missãozinha. Ih, já sumiu.
Você tem que ficar ligeiro porque às vezes some, tá? Então você tem que dar um clique rapidão, senão você vai ter que fazer a missão sozinho do mesmo jeito. Aí é meio foda. Então você dá um barra reload, será que funciona? Eu não testei isso. Barra reload, deixa eu ver que quando entrar no mapa ele vai aparecer. Não. Tá, o Addon tem seus bugzinhos, tá? Mas no geral, se eu fosse dar uma nota pro Addon, seria uns 80 de 100. Porque ele facilita muito a nossa vida em questão de achar grupo. É que só porque eu tô fazendo o rolezinho aqui tá dando tretinhas. Ué, cadê a fenda? O fenda, nana. Será que tem aqui, garoto? Olha lá, ó, tá vendo? A guerra nunca muda. Entramos. Procurar dois grupos encontrados. Já entra de tanque. Só que eu não sei se essa guerra nunca muda era pra missão do lado de fora ou pra fenda. É, não tem ninguém aqui não. Acho que deu ruim, hein, Crã. Era pra missão lá do lado de fora. Ih, tem dois negros. Eu vou sair desse grupo. Eu vou sair daqui e vou tentar entrar de novo pra ver se quando eu entrar ele vai ativar. Tá, beleza. Dá um barra reload. Vocês não vão precisar ficar dando esses barra reload não, tá? É só porque eu tô testando mesmo, porque eu acho que... Quero ver se ativa de novo. Geralmente quando ele ativa uma vez, ele não volta. Aí você tem que acabar fazendo a missão sozinho. Ó, não ativou, tá vendo? Não ativou, aí fudeu. Aí como é que a gente faz? A gente faz aquele esqueminha de ver em grupos prontos. Como é que chama isso aqui? Sengar. Acho que é invasão maior, né? Masmorra, personalizado. Procura aqui um Sengar. Sengar. Ou então você escreve Greater. Às vezes a galera coloca como Greater aqui, aí olha lá, tá vendo? Greater Invasion. Como que eu sei que a invasão é maior e a invasão é normal? A borda do lado de fora dela é diferente, tá? A invasão maior é uma bordinha mais grossa. E aí é mais fácil de identificar. Com certeza a treta é mais sinistra lá dentro. Eu vi até um leguinho até carregar todo mundo. Não era pra acontecer não, tá? Porque eu botei um SSDzinho no computador aqui. Achei que tava sensa. Mas aqui, ó, o FPS cai drasticamente. Acho que vocês não vão perceber muito por causa da questão do vídeo. Eita porra. Eita. Dá um burstzinho pra ajudar a matar essa gorda aqui, porque... Vamos ver, vamos chamar o taunt pra mim. Cara, esse barulhinho do teclado é muito relaxante. Eu quero ver quando eu estiver jogando 3 horas da manhã, que minha mãe estiver dormindo. Nossa, vai ouvir o... Tá quebrando a casa! Tá quebrando a casa, menino! Agora não tem como esconder que eu tô no computador de madruga, né? Fudeu! Ou seja, não recomendo. Vocês devem estar se perguntando, que teclado que eu comprei? Eu comprei um da marca Xbon, cara. Eu fiquei com preguiça de comprar um no site e esperar chegar. Aí eu fui numa lojinha que tem aqui na minha cidade. Perguntei, tem teclado mecânico? Ela falou dois que tinham lá, um era Xbon e outro não lembro qual que era a marca. Cheira furada, eu sei, mas ele tem uma luzinha croma, é bonitinho o teclado, não é feio não. E aparentemente é bem gostosinho, as teclas fazem um barulho de delícia. Eu comprei outro porque ontem eu tava jogando Paladins. E aí o meu teclado começou a afundar a tela e não tava voltando, mano. Tava jogando de Strix lá, dando altos headshot. Quando veio eu precisava pular pra escapar de um dano. Dançava. Mano, o DPS aqui tá... É também a vida. Caralho, é 4.280M, mano. De vida que tem essa mulher. Ela deve ter de vida o que ela tem de peso. Didi, só vem o item. Bom, veio as paradinhas que precisava vir.
Chique Mirso, vamos lá fazer o último testezinho lá fora, ver se ele pega em alguma missão. Só pra gente dar o último aval do Adam aqui. A gente viu que não funcionou pra fenda. Geralmente funciona, tá? Eu acho que é porque deu aquele bug de aparecer uma lá fora e eu coloquei e não era grupo pra fenda, era grupo pra missão. Fenda Nephalem. Nem é Nephalem, é invasão. Aí os haters vão vir, mas fenda Nephalem não é do UOL. Vamos lá, vamos dar um corre. Pegar um portal e ir pra outro mapa, tá? Porque eu gosto de fazer as quests que dão uns milhões de... Vamos tentar mais uma vez em invasão? Vamos tentar esse ponto aqui de baixo. E aí a gente fecha o vídeo. Se funcionar, comprovou que ele funciona tanto em quest quanto em invasão. Se não, só em quest. Mas aí, como é um addon, ele foi feito por pessoas, né? Então, está passivo de ter erros, galera. Tá passivo de passar uma raivazinha. Eu tô até hoje tentando configurar aquele addon lá do Mic Battle Test, alguma coisa assim, pra poder aparecer só o dano aqui do lado, mas ele aparece um monte de coisa que polui a tela pra arregaçar. E eu não entendo nada que tá acontecendo. Caralho, recurso... Nossa, dá recurso demais. Aí eu ia na fenda lá embaixo, vamos lá. Tá vendo aqui, ó, mensagem? Saiu do servidor, saiu do grupo de raid, saiu do grupo de raid, mudou de servidor. É por causa do Adam que você fica mudando de servidor pra poder encontrar o pessoal. Cara, eu não faço nem ideia como é que eu chego ali. Ah, vamos fazer uma mais fácil, né? Ali tá meio longe. Aqui tem uma. Aurinor já tem uma questzinha do lado. Vamos em Aurinor. Ponto de apoio. Tá mais pertinho, a gente não precisa ficar correndo tanto. Ali eu ia ter que procurar o caminho, passagem pela montanha. Acho que eu nunca fiz uma que fosse ali. Então vamos mostrar coisa que a gente já sabe, tá? Depois a gente descobre as outras tretas. Aqui virando o rolê, ele já tem uma questzinha que a gente já vai fazer. Vê se apita. Apita, menino! Não é esse aqui não. Ah, é em cima. Por isso. Engraçado que, tipo, ali é um elite, né? No caso, seria um elite. Se matar, dropa argonita e tal. Mas, olha lá, ó. Só que ele só apita Quest Mundial, não adianta. Ah, beleza. Ele tá meio confuso, no caso. Almirante. Traga ele abaixo. Mano, eu cliquei, velho. Tá me tirando que não vai funcionar nada. Será que se eu der o... Vamos lá nas configurações. Interface. Addons. WordCraft Group. Aqui, ó. Habilitar suporte para missões normais, beleza. Sair automaticamente do grupo. Não. Evite juntar no grupo reino PVP. Ó, tem essa configuração aqui que é maneira. Notificação de grupo. Se eu der um barra o WQGF. É, ele não. Bom, ele tá configurado para automático. Ele apareceu ali, eu cliquei e infelizmente não deu certo. Sei lá porquê. Eu vou aproveitar que eu tô aqui e já vou matar esse maluco aqui. Aproveitar que a gente tá gravando, né? Vamos gravar aqui a morte do boss. Já apareceu um brother aqui pra ajudar a matar. Quando tem dois, geralmente é muito mais tranquilo. Porque segurar o dano eu consigo segurar. O problema é segurar... Segurar o DPS, né? Que meu DPS é pra um tanque. Tem que estar razoavelmente bom. O Pala bate mais que o Guerreiro Tanque. Pelo menos foi o que eu senti. Agora vamos ver como é que foi a atualização do patch. Vamos ver se teve alguma mudança. Tem que fazer um teste. Vou logar ele na Ali lá e ver como é que estão as skills. Mas a princípio o Paladino bate bem mais. Aí, mano, desce o cacete no bichão.
Caraca, o DPS desse DH tá meio... Deite! Aí, boa, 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 boa! Caralho, dropei uma pedinha, uma botinha. Até que deu bom nos itens aqui. Vamos dar um corre lá na Invasion. Será que se eu der um pulo aqui é vantagem? Acho que é vantagem. Brrr! Ué. Ué. O mapa tá mostrando que eu tô em cima do ponto, mas... Será que é aquele ali? Acho que não, né? Né. Ah, é aqui dentro, então. Ou não. Oh, shit. Não era. Ô, burro, velho. Deixa eu andar. Agora eu me fudi que eu fiquei com o agro desses bichos. Achei aqui, ó. Ha! Camuflado. Yeah, yeah! Vamos lá, vamos ver se ele vai apitar. A legião quer essas itens. É, galera, realmente não funfa pra essa porra aqui, tá? Minha nota era 80, agora vamos baixar pra um 60 aí, porque ajuda mais nas quests mundiais. Realmente, galera, a gente deu azar porque eu gravei o vídeo aqui, aí acabou que bugou todas as quests que eu cliquei. Você viu que teve uma hora que eu cliquei aqui e não foi. Mas eu aconselho que baixem esse addon. Mano, é um negócio muito bom, velho. Não, geralmente não buga comigo quando eu tô jogando, tá? É, ele acaba que facilita bem a minha vida. Ainda mais como eu sou tanque, eu preciso de alguém pra me ajudar a zergar os bichos. E aí eu entro no addon, clico, geralmente o grupo já acha, já me troca de servidor e a gente já faz rapidinho. É, infelizmente aqui aconteceu, a gente conseguiu fazer umas duas vezes só. Geralmente acontece umas 80% das vezes, tá? Mas é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de baixar o addon, chama WordQuest Group Finder. E eu vou deixar o nome dele certinho na descrição aí pra vocês poderem baixar, tá? Manos, muito obrigado, desculpa mais uma vez pela demora nos vídeos aqui no canal. Vamos voltar a postar com mais frequência. É porque eu tive aqueles rolinhos, tava mexendo com o PC e acabou. Ah, e teve alguns comentários aqui também de uns cara babaca que vieram comentar no vídeo, tá ligado? Os cara não pode ver a gente fazer alguma coisa que aí nego não faz melhor que você. E os cara vem comentar, ah, que bosta, não sei o que. Eu posto vídeo porque eu gosto de postar vídeo, tá? Eu gosto de conversar com vocês, eu gosto de gravar. Eu montei meu equipamento pra eu poder fazer isso. E aí vem uns malucos falando, ah, você é um câncer. É por isso que muita gente usa hack nos jogos, que não sei o que. E muitas vezes o cara não sabe nem metade do que ele tá falando. Infelizmente isso acontece, eu tive que bloquear um cara no chat aí, porque ele começou a falar umas bosta nos comentários. Aí eu respondi à altura, né, porque eu não sou muito de deixar barato isso não. E bloqueei o cara, se ele quiser vir dar dislike, tranquilo, é a opção dele. Mas se vier me encher o saco, eu não sou obrigado a ficar, tipo, lendo esse tipo de coisa, entendeu? Tipo, o cara já chegou na agressividade. Aí eu já não trato com educação também não, beleza? Mas é isso aí, galera. Muito obrigado mais uma vez. Desculpa aí o addon não ter dado certo na maioria das vezes. Mas é um addon muito bom. Confia na Cal que você não vai se arrepender, tá? Principalmente pra fazer as quests normais. Hooligans vazando. É nóis, Crã. Aquele abraço. Valeu.